estamos sobre um do arbusto de contrato nas montanhas de Gileade. Na verdade, o homem, a pessoa, o indivíduo que extraiu esse toraque, chegava por volta das 18 e 19 horas, entre 6 e 7 horas da tarde, chegava ele com uma espécie de faca, com uma espécie de canivete, com uma espécie de cutelo, e fazia um corte, fazia uma incisão, a partir entre as 18 e as 19 horas. Quando ele cortava, digamos que aqui estava o arbusto, ele cortava o arbusto, ele inclinava um pouco o grande do arbusto, amarrava com uma pedra, para que ele ficasse inclinado onde estava o corte, e colocava um recipiente, colocava um vaso, colocava uma espécie de vaso debaixo daquele arbusto, e ia embora. E no outro dia de manhã ele voltava lá, porque durante toda a madrugada o estoraque gotejava, o estoraque ia saindo, o estoraque ia enchendo o vaso. E no outro dia ele chegava de manhã e se alegrava e dizia: que bom, eu tenho bastante estoraque para oferecer um incenso que vai ser entregue no templo de Deus. Observa uma coisa. O homem apenas fazia marca, apenas marcava, cortava. E o estoraque, símbolo da adoração e da oração, protejava, destilava, pingava espontaneamente. Aleluia! É que é pregador. Cortejava espontaneamente. Aleluia. Ninguém precisava torcer o galho do arbusto, ninguém precisava colocar pressão, não tinha pressão alheia, não tinha pressão de fora, não tinha pregador dizendo que eu